japonês. Então, como que você vai fazer depois que você regou a planta? Você vai deixar ele à meia sombra. Ou seja, só vai poder tomar sol até as 10, 11 horas da manhã, no máximo. Não vai poder ficar no sol direto, tá, galera? Daqui uns 20 dias, aproximadamente, você já vai ver os brotos saindo. E quando tiver a altura de 3 centímetros, a gente vai fazer a técnica do sashiki. Como que é essa técnica? A gente vai cortar as raízes e a gente vai fazer a estaquia dos brotos novos. Mas isso é matéria para o próximo vídeo. Então, se você quiser assistir o próximo vídeo, se inscreve aqui no nosso canal. Eu vou explicar certinho como que faz essa técnica. Ok, galera? Quem gostou do vídeo já sabe, dá um curtir aqui pra gente. Quem quiser assistir o próximo vídeo, se inscreve no nosso canal. Quem quiser adicionar... E quem quiser ajudar a gente, adiciona favoritos, compartilha no Facebook. Vocês vão ver o pinheiro. E quem quiser ajudar a gente, adiciona favoritos aqui embaixo, compartilha no Facebook. E esse bonsai de medo dele japonês, vocês vão ver a formação dele desde semente. Pode demorar anos e anos e anos, mas vocês vão ver desde o começo como é que funciona. Ok, galera, um abração e até o próximo vídeo. Ah, eu ia esquecendo. Um agradecimento ao Rodrigo Tadelli, que tá aqui do lado, à Cíntia e ao Mili, que vieram visitar o viveiro aqui e ver como é que faz o vídeo. Estava mexendo a planta. Desenho. Tem que ter o desenho. Tem que saber desenhar. Aí você faz o desenho, desenho pra gente. Projeta, você pega a mesma planta e falou, meu, não tenha pressa. Vai, faz um desenho um dia, no outro dia você olha. Agora, ah, eu vou fazer assim, outra forma. Depois você escolhe o projeto. Tem que saber desenhar, não. Você tem que saber visualizar e o desenho você faz do jeito que você sabe lá. Ele explicou. Você visualiza, você faz o desenho do tronco. A copa, você usa a imaginação. Só que você não pode fazer um desenho só. Tem que fazer vários desenhos. A gente chama de projeto. Fez o projeto, aí você escolhe qual fica melhor, qual que você gosta mais. Eu fiz qual isso que fica... em uma planta minha. Tanto em uma planta minha eu fiz isso e ela... Eu tive um resultado melhor. Ela... Porque você já vai sabendo o que você vai fazer. Você sabe o que esperar da planta. Ele fez o projeto, cara, ficou idêntico o desenho dele. Ficou idêntico. Você fala, meu, não é possível. Não é possível. Nossa, tem estaca até de humus aqui, velho. Quê? Tem estaca até de humus aqui. É, mas isso aí já foi enraizado já. Lembra aquele vídeo que eu fiz sobre humus? Lembro. É. Só que não gostaram do substrato. Ele é.
Afunda, danado! E agora? Vai ter que ficar às 12 horas? Põe uma pedra. Será que ela tem que absorver água seca? Ixi, tá em japonês! Esse melhorou. Ah, engraçadinho. Vou mostrar isso pro Sérgio. Alô, amigos amantes do bonsai. Estamos aqui na casa de McDonald's Fernandes. Esse amante da bonsai. Estamos aqui mostrando o bonsai dele. E vai ser um vídeo cultural hoje, porque tem tudo. Vamos aprender aqui o bonsai e tudo. Não gostei, inclusive não, moda. Esse olá, vamos, amigos amantes da arte do bonsai é meu. Mostrar sobre moda. Olha o chinelito. Olha o chinelito do Mac.